O nosso assunto agora é política. Nós vamos conversar, está aqui conosco, deputado estadual Franzé Silva, do PT. O deputado Franzé Silva é candidato à reeleição. Agora busca renovar o seu mandato na Assembleia Legislativa. Sistema Dia de Comunicação, o Dia TV, eleições 2022. Deputado Franzé Silva, prazer recebê-lo aqui. Já há algum tempo que o senhor não voltava ao jornal Dia News. Agradecer aqui o espaço do Sistema de Comunicação Dia. É um sistema que eu tenho muito respeito. E respeito por você, Douglas, enquanto apresentador e jornalista. Então é um momento que a gente tem muito prazer de estar dialogando com os telespectadores, seus assíduos telespectadores, para que a gente possa discutir e poder aproveitar para falar um pouco do nosso mandato e justificar por que estamos novamente na busca da reeleição a deputado estadual pelo estado do Piauí. Antes da gente falar sobre o porquê o senhor busca a renovação do mandato, eu queria sua opinião sobre as pesquisas eleitorais. O deputado tem pesquisa para todo gosto, né? Isso até foi motivo de discussão aqui no jornal, entre os comentaristas do jornal Dia News. Você tem, às vezes, com diferença de um, dois dias, três dias, pesquisas que indicam que um candidato A ganha no primeiro turno e a outra que indica que o candidato B ganha no primeiro turno. Como é que você tem avaliado as pesquisas até agora no estado do Piauí? Pesquisa ela tem que ser avaliada pelo conjunto de pesquisas, não por uma isolada. Ontem nós tivemos uma pesquisa do antigo Ibope, né, que coloca aí uma dúvida muito grande em relação à sua mensuração. Geralmente, a diferença vai estar muito na espontânea, né, porque na espontânea os nomes ali são colocados aleatoriamente. Você vota em quem? E o eleitor, de forma muito rápida, diz o nome da pessoa. E ontem, na espontânea, nós vimos que há uma diferença entre o nosso candidato Rafael Fonteles e o candidato à oposição de apenas 3 pontos. Né? E na estimulada, com os nomes apresentados, aparece uma diferença de 15. Então, isso é muito estranho. Você, na espontânea, com um candidato desconhecido, Rafael Fonteles agora está começando a ser conhecido pelo eleitorado enquanto candidato a governador, ter ali uma diferença de apenas 3 pontos na espontânea e na estimulada, melhor, na estimulada ter 3 pontos, na espontânea ter uma diferença maior. Então, na verdade, é o inverso. É o inverso, a menor na espontânea. Na espontânea, ele está com a diferença de 3 pontos, na estimulada, com a diferença de 15. E nas outras pesquisas, como um conjunto de pesquisas, Rafael sempre aparece ali ou empate ou à frente. Então, nós acreditamos que o que vai resolver mesmo é o time do Lula e o time do Bolsonaro. Nós temos aqui um time da maioria dos deputados estaduais e federais, nós temos hoje a figura do senador, candidato a senador Wellington Dias, e temos a figura do candidato a presidente Lula. Então, é impossível que esse time de deputados que estão colocados, que é um número bem superior ao time da oposição, o time do candidato a senador, Wellington Dias, que sempre ganhou as eleições no primeiro turno, e o time do Lula, que hoje aparece na faixa de 70% dentro das pesquisas de opinião pública para presidente. Esse conjunto certamente vai fazer com que Rafael ganhe a eleição no primeiro turno. E a pesquisa definitiva vai ser no dia 2 de outubro. Em relação a isso, eu não tenho dúvidas, Douglas. Nós tivemos em 2018... uma situação diferente. O time teve que puxar o candidato a presidente, que era o Fernando Haddad, que não era nem de forma nenhuma conhecido no estado do Piauí. Mas na região sudeste, São Paulo, ali. Né? Aqui era desconhecido, era um total desconhecimento do Fernando Haddad. E o time teve que puxar esse nome. Qual foi o resultado final? Haddad ganhou a eleição no Piauí. Nessa eleição de 22 é o contrário. Quem está puxando o time é o grande presidente, o maior presidente da história, Luiz Inácio Lula da Silva. Se nós puxamos o Haddad, imagine o Lula nos puxando. Então, certamente, a eleição vai ser no primeiro turno no Piauí,
ganhando ali com a votação expressiva o presidente Lula, ganhando no primeiro turno Rafael Fonteles e elegendo a maior bancada de deputados estaduais e federais desse time. Não tenho nenhuma dúvida. Deputado, o senhor falou sobre o desconhecimento de Rafael Fonteles, desconhecimento no sentido de ainda ser um nome que precisa ser mais mostrado, precisa ser mais conhecido da população. Nós tivemos um longo período de pré-campanha e agora a campanha começou oficialmente. O senhor acredita que é possível, apesar, agora considerando o período da campanha, que é uma corrida de, digamos, uma corrida de 100 metros, uma corrida rápida, é possível usar esse pouco tempo para fechar o Estado e batalhar contra essa falta de conhecimento? Não tenho dúvidas. É aquilo que eu te expliquei agora. É time. São diversos candidatos a estadual, a federal, nesse time, bem superior ao número de candidatos lá na oposição. A figura do senador Wellington Dias, que vai ser uma das maiores votações do Estado do Piauí para o Senado. E a figura do presidente Lula. Na hora que nós começarmos a andar interior, entregando as nossas chapas, chapa batida do PT, chapa batida da federação, chapa batida dos partidos aliados, não tenho dúvida que no diálogo, nas reuniões, nas caminhadas pelo interior e pela capital, nós iremos reverter esse quadro com a certeza da vitória no primeiro turno de Lula e Rafael. Agora, por que é que o senhor decidiu, claro, muitos não vão concorrer, alguns decidem não concorrer, mas a pergunta é, o senhor vai concorrer, vai tentar renovar o seu mandato, é candidato à reeleição, e aí eu pergunto por que, deputado, há projetos que o senhor pretende dar continuidade, novo tempo de concluir, novos projetos que o senhor imagina serem importantes para colocar em prática? Douglas, eu participei de todas as equipes econômicas do governador Wellington Dias, desde 2003. Eu tenho no meu currículo a alegria de ter tirado o atraso da folha de pagamento ali, auxiliando o Antônio Neto na Fazenda. Foi na nossa gestão que colocamos para o governador Wellington Dias o primeiro calendário anual do pagamento dos servidores. Fomos nós ali que ajudamos a ajustar as finanças do Estado, invertendo a situação de dívida para cada um real de receita em 2002, em 2003, nós tínhamos R$6 de dívida. Nós mudamos esse quadro. Quer dizer, só para a gente entender, antes do governador, do então governador Wellington Dias assumir em 2002... 2003. Ele assumiu em 2003, eleição em 2002, ele assumiu em 2003. Para cada um real arrecadado no Estado, nós tínhamos R$6 de pagamento de dívida. Era isso que fazia com que o Piauí fosse um Estado atrasado, o Estado mais pobre da federação até então. Então, nós fizemos a inversão. O trabalho da equipe econômica, ajudando o governador Wellington Dias, mudou esse quadro. Foi para isso que o cenário foi alterado. Passamos a ter escola de ensino médio em todos os municípios do Estado do Piauí. Hoje nós temos faculdade... Mas, deputado, só me perdoe a interrupção, a gente tem que entrar ao vivo agora. Uma notícia urgente, vai continuar, o seu tempo vai ser mantido, porque nós temos uma notícia urgente, divide a tela com o Francisco Filho. Nós falamos no início do jornal, Francisco Filho, boa tarde, seja bem-vindo, prazer recebê-lo aqui. No início do jornal, nós falamos da morte, do assassinato de uma mulher em Teresina. Agora, outra mulher assassinada na capital, Francisco Filho. Desta vez, aonde e quais são as informações? Seja bem-vindo. Oi. O retorno lá. Você vê inclusive a faixa ali de isolamento da polícia. Tô ouvindo pouco, tem muito barulho aí, tá bem? Ah, vamos fazer. Francisco Filho, boa tarde. Melhor. Quais são as informações deste crime? É onde o corpo foi encontrado e o que é que você tem de informação? Vamos restabelecer o contato aí com o Francisco Filho. Muito boa tarde, Douglas, a todos que acompanham o ODN. Douglas, infelizmente, mais uma ocorrência de homicídio somente nesta terça-feira. Hoje pela manhã, uma mulher de 28 anos de idade, identificada como Flávia Rayane dos Santos, foi encontrada morta na zona sul de Teresina, na Vila Irmã Dulce. Desta vez, outra
jovem. O nome dela, Verônica Félix, de apenas 23 anos de idade, foi executada aqui próximo à Rua Zero, no bairro Monte Verde, na zona norte de Teresina. Nesse exato momento, a Polícia Militar, através do 13º Batalhão, se encontra aqui no local, já isolando o local, aguardando a perícia técnica científica do Instituto de Medicina Legal e também o Departamento de Homicídios e Proteção à Pessoa. Vou conversar aqui com o Sargento Matias, do 13º Batalhão. Sargento, ainda estamos no calor ainda dessa situação, né? Vocês estão aguardando a perícia técnica, mas já sabe a dinâmica desse homicídio, dessa jovem, a Verônica, de 23 anos de idade. Boa tarde. Boa tarde a todos, a você. Estamos aqui de serviço, né? E recebemos ligação aqui de pessoas que escutaram aí os disparos, né? E nos informou o local aqui, que é Rua 0 com 29, aqui do Monte Verde. E viemos verificar como representante aqui do Estado, né? E ao chegar aqui, tomamos algumas informações de que essa garota, de nome Verônica, 23 anos, estava em sua residência, que é aqui próximo, três casas depois, recebeu uma ligação de um jovem e que o mesmo veio buscar ela em sua residência numa motocicleta. Só deu tempo de dobrar aqui essa esquina e aí a turma ouviu os disparos. De 5 disparos, mais ou menos, o pessoal comenta, né? E ligou para a gente veio fazer aqui a verificação. Quando chegamos já estava em óbito. E agora já fizemos isolamento e chamamos o pessoal da perícia e do IML para fazer os procedimentos corretos. Sargento, então, o principal suspeito seria essa pessoa que ligou para ela, né, em uma motocicleta, esse rapaz, e a chamou até esse local aqui. Segundo os relatos, né, das pessoas que ligou, que esse rapaz ligou para ela, então seria um dos principais suspeitos, né, desse homicídio. Segundo pessoas também, ele levou consigo o telefone celular dela. Até para atrapalhar as investigações da polícia no futuro. Comandante, ela já tem passagens pela polícia, conhecida de vocês aqui da região? Não, eu não tenho essas informações, né? As informações que tenho é somente essa aqui do homicídio, e que já via ela aqui pelas ruas, né? Porque ela andava muito aí nesses bares aqui do bairro, né? E como nós fazemos ronda em toda a extensão da Grande Santa Maria, não é de desconhecimento a sua imagem. Mais uma vez, obrigado aqui ao Sargento Matias, do 13º Batalhão. Até aqui, a gente mostrando aqui o nosso cinegrafista, Gustavo Maciel, Panda. É mais uma situação triste, viu, Douglas? E amigos telespectadores do ODN, essa situação de um homicídio, mais um, somente aí nas últimas 10 horas, né, aqui na cidade de Teresina. Uma na Zona Sul, lá na Irmã Dulce, a Flávia Rayane dos Santos, 28 anos de idade, e agora a Verônica Félix, de 23 anos, de acordo com a Polícia Militar, foi tirada de dentro da sua residência após uma ligação de um homem, trazida para cá em uma motocicleta, e as pessoas só ouviram os tiros. Douglas, eu volto com você aí, nos estúdios do ODN. Mais uma situação de homicídio na nossa capital, rapaz. Obrigado, Francisco Filho, em cima do fato, ao vivo, com as informações aí. Mais um homicídio aí, nós temos duas mulheres assassinadas em menos de 24 horas. Você vai acompanhar a reportagem completa ainda hoje na O Dia TV. Então, virando a chave, vamos voltar com o deputado Franzé. A gente falava sobre essa candidatura à reeleição, deputado. Então, vamos fazer de conta que a pergunta foi feita agora. E o senhor, eu conheço já há um certo tempo, sei que o senhor não tem nenhuma pretensão de ser político carreirista, político com 6, 7, 8 mandatos. O senhor sempre foi um homem de projetos, né? O senhor é da área financeira, o senhor se ocupou vários espaços no governo, na área financeira. E aí eu queria saber o que é que motivou o senhor esse segundo mandato. Como eu estava falando, Douglas, eu participei da história da recuperação econômica do estado do Piauí como técnico. E em 2018 veio essa missão de ir para um mandato. Infelizmente, nós tivemos um mandato muito complicado. Primeiro veio a pandemia. 2 anos que a gente não pôde andar pelos municípios, dialogar com as pessoas e com as entidades. Porque sempre eu coloquei o mandato a serviço de uma continuidade da minha experiência como técnico.
Qual foi o grande êxito nosso enquanto técnico? Foi ter colocado o Piauí na rota do desenvolvimento, gerando emprego e renda, fazendo o Piauí cada vez mais desenvolvido e deixando de ser o estado mais pobre da federação. Eu imaginava que eu iria para o Legislativo também com essa perspectiva, de com leis, com ações, com a colocação das emendas, ajudar também os municípios e as entidades no crescimento econômico, na geração de emprego e renda, e fazer com que a gente pudesse colaborar com a nossa experiência administrativa dentro do Legislativo. Infelizmente, tivemos a pandemia, foram 2 anos praticamente sem o Legislativo funcionar nas ruas, tivemos ali trabalhos online, e depois nós tivemos um segundo momento difícil do nosso mandato, foi de conviver com um governo federal contrário ao Piauí, onde nós buscávamos ter ali os recursos através dos empréstimos, através de outras operações, e o governo federal travando. Então, como deputado estadual, eu não tive como direcionar a nossa experiência junto às prefeituras, junto ao sindicato, junto às entidades. Quer dizer, na verdade, todo o seu planejamento do primeiro mandato ficou prejudicado. Muito prejudicado. E a gente tem a perspectiva e a alegria de ter novamente um governo estadual alinhado com o governo federal. Nós teremos um governo comandado por um presidente que tem a sensibilidade de olhar para a agricultura familiar, de olhar para o pequeno empreendedor, de voltar os programas sociais, e nós, como parlamentar, estarmos fazendo leis e buscando, junto ao governo estadual e federal, levar aquela nossa experiência de fortalecimento da economia dos municípios. Por isso que estou muito animado desse segundo mandato, tenho dialogado com as pessoas que fazem política comigo e me mostrado viável, no sentido de que tudo que nós planejamos para 2019 a 2022, que ficou prejudicado, teremos agora, na eleição de 23, a certeza de um mandato alinhado que possa levar a nossa experiência de técnico para projeto de leis e programa que venha a desenvolver mais o estado do Piauí. Deputado, nós tivemos, como o senhor disse, o período da pandemia, e aí tudo ficou prejudicado, né? Foi inclusive um período de luto, né? Um período de perda de vidas, e 700 mil no Brasil, estamos aí ainda diariamente com mortes no Brasil, aqui no Piauí, em todos os estados, e nós tivemos uma intensificação, digamos, dessa politização na internet. Esse período também serviu para intensificar essa politização. E eu pergunto ao senhor, já estamos na campanha oficialmente, e são 45 dias de campanha. O senhor acha que daqui para frente, nos próximos dias, o senhor vislumbra uma campanha que vai ficar como está, nesse campo do debate, e óbvio, da troca de acusações, de fatos, o que é normal de um processo eleitoral, ou o senhor acha que a questão da internet, no que diz respeito a fake news, desinformação, vai chegar um momento e vai começar a atuar fortemente? Douglas, eu aprovei um requerimento na Assembleia direcionado para o Ministério Público Eleitoral do Estado do Piauí, pedindo para que o procurador tomasse medidas preventivas para evitar o que já está acontecendo, que são pesquisas que estão totalmente na contramão de outras pesquisas. Então, é pesquisa encomendada vencendo pesquisa encomendada. Então, é preciso que o Ministério Público Eleitoral esteja atento a isso, evitando que isso venha a se espalhar na reta final da campanha. Como também a questão das fake news e dos ataques pessoais que possam acontecer nas redes sociais. Não podemos deixar acontecer nessas eleições o que aconteceu na eleição de 18, onde a fake news reinou e não houve uma ação punitiva dos órgãos que controlam o processo eleitoral. Falando nisso, acha que esses órgãos estão preparados nesta eleição para exercer esse controle? Nós percebemos por parte da condução dada ainda pelo ministro Fachin agora, nessa nova gestão, que vai ter uma ação efetiva de combate a esse tipo de ação. Não podemos deixar ser reeditado o que aconteceu nos Estados Unidos e o que aconteceu no Brasil em 2018.
A democracia precisa de um debate franco, de um debate sério, que não deixe a eleição ser contaminada. Questionar as urnas, questionar a não aceitação dos resultados, isso é crime. É crime aqui em qualquer democracia do mundo. Donald Trump está sendo investigado lá pelo FBI, nos Estados Unidos, inclusive, com ação de busca e apreensão nos seus escritórios e residências, porque lá foi atacada a coisa mais sagrada dos americanos, que é a Constituição. E aqui no Brasil nós devemos ter o mesmo sentimento. A nossa democracia tem que ser preservada. Interesses pessoais ou de grupos não pode sobrepor à vontade popular, à vontade do eleitorado, e não pode, de forma nenhuma, manchar a nossa Constituição. É uma democracia recente, mas muito bem fundamentada por cada um de nós que constrói, os políticos, os jornalistas, o cidadão e cidadã, que precisa estar atento, não deixar de forma nenhuma que as ações antidemocráticas possam colocar o nosso país no risco que teve nos Estados Unidos. Só que lá o judiciário e a democracia prevaleceu, e tem que ser da mesma forma aqui no Brasil. Deputado, queria agradecer a sua presença e já deixar o convite para o senhor vir para o debate do dia na próxima semana, onde é uma entrevista mais longa, e aí nós vamos falar especificamente das suas propostas como candidato à reeleição. É sempre um prazer conversar com o senhor, trocar ideias e ouvir o senhor em relação ao Piauí. A alegria é minha. Aceitarei o convite, certamente estarei aqui com a maior animação para participar desse debate. E dizer para a família de Comunicação O Dia que é sempre um prazer estar aqui com vocês. Obrigado, deputado Franzé.